Ei, filho, dá-se bom dia para as titias. Ei, titias, estamos aqui assim, meio peladinho, mas é porque tá calor, né, meu amor? Mamãe vai pegar a mantinha para cobrir as pernocas. Bom dia, gente. Eu nem sei mais fazer stories, eu acho. Meu Deus, tanto tempo que eu não apareço, né? Hoje eu vou lavar meu cabelo, vou marcar rapidinho ali no salão, porque eu não consigo, gente. Ele deu um nó aqui atrás. Vocês não estão entendendo? Desejar pra vocês bom dia, que Deus abençoe nosso final de semana. Ainda tô aqui na minha mãe. Eu devo ir embora semana que vem, que eu vou tirar os pontos, né? E aí acho que eu já vou conseguir subir as escadas. E aí vai ter comentário que o Lourenço tá muito peladinho, né? Mas é assim mesmo, gente. Ele deu tipo uma dermatitezinha por causa de calor. Então é pra deixar ele assim, sabe? Aí eu coloco só uma mantinha na perninha dele e tá dando certo.